Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda.
Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta merda. Boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Bruno. Puta que pariu. Boa noite, Bruno. Puta que pariu.
Boa noite.